Essa é uma casa de 800 mil reais na cidade de Capim Branco. Eu duvido você achar um imóvel desse, com um jardim maravilhoso desse aqui, área de 4.000 metros. A divisa do terreno aqui é um córrego. Essa casa aqui, ó, ela tem lareira, tem piscina, mas vamos embora conhecer, né? Imóvel em alvenaria, detalhes em pedras aqui na lateral, ó. Vocês podem ver que é uma casa que passa aquela robustez, aquele sentimento de casa de inverno, casa de campo. Então, as janelas da frente da fachada até os lados de lá são todas dessa forma aqui, ó. Madeira maciça e vidro. Olha o tamanho dessa sala. Mas calma que a gente chega lá. Madeira maciça e vidro. O jardim, como mostrei para vocês, muito bem cuidado. Mais um pé ali de palmeira azul maravilhoso. Quem sabe o valor dessa planta, posta aqui no comentário. Ah, e naquele tamanho ali, tá? Ela ali já deve ter por volta de uns 15 anos. Então, a divisa desse terreno é lá embaixo. Ele passa um córrego que divide os dois terrenos. O lado de lá é uma fazendinha e aqui é a casa. Então, piscina de 2 profundidades. A varanda percorre por toda a casa. Uma vista definitiva, sensacional. Aquilo ali é uma área de reserva. E olha essa lateral. Ah, e tudo isso aqui você tá achando que tá no meio do mato, né? Não, aqui a gente tá no bairro Várzea de Santo Antônio, a aproximadamente 5 minutos do centro da cidade e aproximadamente uns 3 minutinhos de carro aqui. Tem a mercearia, tem a igrejinha da Várzea, que eu já mostrei para vocês em outro vídeo. Então, saindo aqui, a gente tem o banheiro externo e um escritório. Mas vamos lá conhecer a parte de dentro, porque do lado de lá ainda tem uma arinha com fogão de lenha. Vamos entrar pela sala, né? Aquela sala incrível. Eu já quero que você se imagine aqui com a sua família. Você sentado aqui com o mozão na sala aqui, ó. No dia de frio, acendendo a lareira, curtindo esse visual aqui. Ah, pessoal, aqui é sol da manhã, tá? Sol da tarde. Aqui eu tô filmando. Se eu não me engano, agora deve ser aproximadamente 4h30. Então o sol se põe do lado de lá e nasce do lado de cá. Tô sentadinho aqui, lareira acesa. E essa casa ela tem 3 quartos, uma suíte com closet. É a suíte master. Aqui a gente tem banheiro social amplo. Primeiro quarto. Ali a área que eu vou mostrar para vocês já já. O segundo quarto, esse aqui é o quarto da filhota. Olha só, ela acorda pela manhã à vista. E agora vamos pro terceiro quarto. Esse é a suíte master. Ele fica aqui, a porta dele, essa aqui já é a parte de dentro. Então ele tem um closet fechado com a porta. Tem o banheiro da suíte. Olha o espaço desse banheiro. E um quarto muito espaçoso e muito arejado, com também uma daquelas portas de madeira. Então agora sim, a gente vai pro lado de fora. Ah, eu estou esquecendo aqui de mostrar para vocês a cozinha. Olha o tamanho dessa cozinha. E olha a vista dessa cozinha. Vou parar aquele prato do mozão, pôr aquela mesa aqui, ó, grandona.
Eu não sei vocês, eu adoro. Passar esse tempo com a família, cozinhando, aproveitando. Tá achando que acabou, né? Aqui, ó, na parte de trás. A gente tem um fechamento pro canil. Ele tem uma portinha ali, ó, que dá saída pra frente também. Um canil muito grande. Um sítio excelente para você ter um cachorro de porte grande. E aqui é a cozinha e a área de lavanderia. E ali, ó, é a garagem onde eu iniciei o vídeo. Então aqui a gente tem uma segunda cozinha com fogão de lenha. Uma arinha de despensa. E aqui é a sua lavanderia. Bem separada da casa. Lavou aqui, já tem a parte de estender roupas aqui. Agora a gente vai lá no fundo desse imóvel para mostrar para vocês aonde que fica a divisa. Ah, não mostrei para vocês essa parte de baixo aqui, né? Aqui, ó, eles também usam como garagem. Então aqui, ó, fica um outro carro menorzinho, fica ali. Tem aqui uma área para você divertir bastante. E olha só que bacana, você tem a área do jardim aqui toda preservada, a área da casa, e você tem essa divisão aqui toda cercada. Para que isso? Você pode fazer uma horta, você pode criar animal, até animais de porte grande, você consegue criar um cavalo aqui tranquilamente nessa área. Porque são aproximadamente mais 2.000 metros de área com pomar. Tem aqui 3 pés de manga, um pé de laranjinha capeta. Ali tem a divisa da cerca. E aqui, ó, e aqui é o corguinho que margeia por todo o terreno. Conta pra mim, o que você faria aqui nessa parte? Você criaria um animal? Criaria um cavalo? Plantaria uma horta? O que você faria aqui? Bom, e aqui a cerca tá aqui, obviamente, para proteger os animais, né? Mas o seu terreno é até a metade desse córrego aqui, ó. E esse córrego é a verdadeira divisa do terreno. E aqui a gente está em época de seca, o terreno tá bem cheio. Bom, agora eu quero que vocês contem aqui para mim o que vocês acharam desse imóvel. Área de 4.000 metros quadrados, bem próximo do centro da cidade de Capim Branco, R$800 mil.